Talento na Escola. Até bem pouco tempo, não havia espaço para bateristas e percussionistas mulheres em um meio dominado por homens. A primeira mulher baterista a conquistar popularidade e reconhecimento da crítica foi a norte-americana Sandy West, fundadora de uma banda de rock formada por mulheres. Exemplos assim servem de estímulo para outras meninas. Quando Olivia começou no mundo da música, de início pensou em investir no violão. Sem muito sucesso. Foi então que Olivia decidiu aprender a cantar. Para nossa alegria! Que também não foi uma experiência satisfatória. Foi então que Olivia descobriu uma forma de se expressar de uma maneira que todos aplaudiram. Descobri a galera assim de igreja tocando, eu vou me interessar por aquilo. Aí eu quis fazer um som, não deu muito certo, eu não sabia. Aí um amigo meu se interessou, já conheci ele há muito tempo. Se quiser eu te dou aula e tal, só pra aula. Então tudo bem. Depois eu me engajei em coisas assim, grupos de banda, maciagem. Daí depois eu fui aprendendo só mesmo. Lívia também ouviu algumas críticas quando deu início às aulas de bateria. Algumas baseadas puramente no preconceito em relação ao instrumento escolhido por ela. Mas dessa vez, Liv estava disposta a continuar. Na minha família acharam normal, até legal, né, bem interessante. Já um dos meus amigos, assim, posso dizer, já não, vai aprender um teclado, um instrumento de sopro, qualquer coisa. Bateria é pra homem, tinha esse preconceito. Uhum. Nem que as pessoas vão dizer, não. Porque antigamente atrás eu me importava muito o que as pessoas diziam. Tu canta ruim, tu toca ruim. Se não, eu vou por esse lado. Na escola, Lívia também encontrou o apoio que precisava. O incentivo acontece nos frequentes festivais de talento que a escola promove. Muitas vezes em eventos da escola, alguns desses alunos são convidados para participar. O incentivo acontece sempre. E a valorização é a apresentação desses alunos para o restante da comunidade escolar, para que o aluno se sinta valorizado e tenha o estímulo para continuar naquele talento. Eu aconselho que vocês sigam o sonho de vocês, como você seguiu o meu. E não ligue porque as pessoas vão pensar, porque você não está fazendo nada errado, né? Se é isso que vocês querem, não só na bateria ou qualquer outro instrumento, tá certo? Falou Lívia Moura, ou, como gosta de ser chamada, Ela é Drummer, nosso talento na escola de hoje.